tempo é critério de desempate. Então, cuidado. Vamos lá? Viva com Saúde. Uma campanha FEC Rede Gazeta. Apoio Cultural TV Gazeta. A TV que todo mundo vê. Assista agora a mais um programa local da TV Gazeta. Espírito Santo Notícias, segunda edição. TV Gazeta, o Espírito Santo se vê aqui. Promoção TV Gazeta, a TV que todo mundo vê. Presente na nossa história. TV Gazeta, há 25 anos, presente na nossa história. Vitória, Espírito Santo, uma emissora da Rede Gazeta.